que ela merece. E ela vai fazer um super brinde agora. Segundo o Guilherme e o Evandro me falaram, hein? Eu quero ver esse brinde. Eu vou acertar um somzinho aqui pra ela fazer esse coquetel. Valeu, uma salva de palmas, velho. Muito bacana, eu tô de 20 tentativas, legal e tal. Ó, tem que ver uma salva de palmas pra Bruno, né, velho? Quem vai ter coragem de tomar? Legal, muito bem.